Caramba, que Space Fox altura aí. Caralho, ó, tem trenzinho aqui também, fi, rebaixada. Galera, em alto relevo isso aqui, velho, alto relevo, ó. Ô, aqui tá dando multa por causa de som, não? Demais. Pra caralho? É, fi, deu polícia no rolê. Trovando daquele jeito, grave espancando Flavinho daquele jeito, farol de LED na noite da chamativo, grandona tem que ser baixa. Eu tô com medo, pera aí, é, tá escuro ali, ó, tá escuro, eu tô com medo, não tô preocupado com isso aí não, eu tô com medo aqui, ó, ai. E aí galera do canal, estamos começando mais um Vidjones aqui. Acendeu, parece aquele jogo de videogame, né? Resident Evil. Galera, estamos indo ali. Mas muita gente sabe que a gente está aqui em Caldas Novas, né? Galera, por incrível que pareça, recebi muitos direct mesmo da galera de Caldas Novas aqui. Marcaram um encontro de última hora, moleque. Então eu tô indo para ver a galera. É, tem muito YouTube aí que fica só dentro do hotel, fica só de boa. Não, quero estar junto com vocês. Quero ser um cara presente, sacou? O máximo que eu conseguir. Eu vim pra descansar. Quer ser favela? E vamos lá, né, mano? A gente nunca perde as origens, né? Vai fazer outro stories? Vou mostrar pro pessoal o hotel. Vambora, família. Nós tá aqui nesse hotel aqui. O hotel até bacaninha. Aí. A gente deixou o carro aqui na frente já pra gente vazar. Bora, bora. Bora, mulher. Qual o nome do hotel? Você não sabe o hotel que você tá, não? Pliaza de Roma. Ué, por que você tá me perguntando? Porque deu branco. Pode dar branco, não? Eita! Eita, eu dou uma patada, você me deu outra. Eita, cara. Vai, otário. Vai, otário. Deixa quem tá aqui. Meu amor, desculpa. Tá desculpado, desculpa. Você pediu desculpa também? Foi. Ah, então tá bom. Então me desculpa. Desculpa, então. Vamos nessa, que tô atrasado, velho. Vamos nessa. Vamos de C4zão, né? Que é o brabo. Rapaz, nós chegou aqui em Caldas Novas, a fila dos carros baixos vem lá, até lá em cima. E é porque encontro de última hora, né, velho? Vocês são foda, hein, moleque, cara? Você é louco. Olha lá do outro lado lá também. Olha lá. Não, ele gosta de andar de carro alto, quando ele chegou aqui ele me falou, pô. Ah, moleque, aí sim. Calou minha boca, doido. Família de Caldas Novas e vocês que estão assistindo, eu fico muito gratificado assim, mano, porque eu recebi muito direct da galera poder me ver. E família, como eu disse, velho, a gente tem que dar oportunidades, a gente tem que estar junto no rolê. É, sem vocês, os inscritos, a gente não é nada. E pra gente promover isso aqui, mano, no meio do nada, numa cidade que eu nem moro, velho, de última hora, de um dia pro outro, na verdade. E aparecer umas naves assim pra receber o Flavinho aqui na cidade de vocês, não tem preço, velho. Tô mostrando aqui as carretas dos moleques. Olha aqui, fi. O Audizinho. Tem um carro bonito aqui pra caralho. Vocês estão vendo é nada. Olha o Celtão aí, fi. Ó. Oh. Isso aqui é só um lado da pista. Ó, pra lá os moleques estão brincando lá, ó. Olha o golzeiro. Aí. Olha o interior desse carro aqui, filho. Acabou o ar? Ah, eu tô ligando ele aqui. Tá ligando? Galera, esse New Beetle aqui é bonito, viu, filho? Eu passei mostrando nos stories ali o bicho cepado, filho. Baixa ele aí, mano, pra eu ver. Deixa eu ver a altura mais baixa que ele fica. Ah,
Ave Maria, hein, mano. Cuidado aí com a pista aí, mano. Vixe, tem somzão também, tem. Abre as portas aqui pra eu ver. Caralho, aí sim, hein. Ah, na Vistion, né, mano? Na Vistion. Goiânia, é. Só o ouro, filho. Pode fechar aí. É. Da hora. A malinha foi feita também ou não? Foi. Foi feita também? Abre aí pra eu ver. Olha a altura aí. Caralho, ó. Tem trenzinho aqui também, hein, filho. Rebaixada. É o trenzinho rebaixado aí. Vamos arrancar as molas lá, pô. Aí, filho. Caralho, desse jeito que eu nunca vi montado não, família, ó. Caralho, será que a litragem fica certa, tá filho? Tá bom. Caraca. Porque não tem muita caixa, tá ligado? E o bicho botar quatro, velho. Top, filho. Olha os dutos. Caralho, da hora, hein, filho. Pô, pode fechar aí, mano. Da hora, viu? Só não vou botar pra tocar, senão os homens embaçam aí hoje. Vamos ficar de boa. Vamos ficar de boa aqui. Ó. Vai com um carro desse aí já é meio... Caralho. Cara, já faz um trem desse, mano. Já faz um trem desse. É, aí, se liga aí, família. Nervoso, hein? Se liga no rolê. Pega a visão. Pega a visão do Celtinha. Tem um interior marrom, viu? Dá pra ver não, mas... Paratizona. A tizona tá aqui no rolê. Aí. E o golzão flagrante. Tem uns graves aqui, fi, ó. Dois, ó. Daquela pegada, fi. Aí. Caralho, família. Que top, fi. Ô, oh, agora vocês vão ver uma saveira aqui, fi. Monstrinha. Galera buzinando. É nóis. Olha aí, família. Se liga na nave. Quem gosta de saveiro, né, fi? Quem gosta de saveiro tá ligado. Que coisa linda. Cê é louco, fi. Essa rodinha aí cabe... Oh, na verdade, essa roda aí, família, causa, viu? Olha o Celtinho nas Strong aqui, 17. Eu acho que é 17. É 17 mesmo. Vermelhinho. Tô doido pra comprar um desse modelo pra me sortear, família. Comenta aí embaixo aí. Se dá bom montar assim, ó. Sortear pra vocês. Comenta aí no vídeo aí. Deixa o like pra eu poder saber. Aqui é diferenciado, família. Space Fox. Space Fox é diferenciado, viu? Muito difícil você ver uma Space Fox rebaixadinha. Aí. Caramba, que Space Fox top, fi. É aquela com Fortline, viu? Essa aí é top, gostei, viu? Gostei. Ó, outro Celtão aqui. Se liga. Rapaz, o moleque chegou aqui esbagaçando hoje, viu? Olha a cena. Caraca, família. Véi, sem brincadeira, muito obrigado a todo mundo que veio, véi. Toda a galera de Caldas Novas. Próxima vez que eu voltar aqui, eu quero fazer uma parada, tá ligado? Top pra vocês. Vamos vir filmar uns projetos insanos aqui, se Deus quiser, véi. Aí o golzão, fi. Esses gol bolinha fica lindo baixo, né, família? E é um carro barato, família. Você que quer começar a montar um projeto, velho. E esse aqui tá com a pintura lisa, lisa. Olha isso. Esse aqui tá com a pintura lisa, mano. Meu irmão, que golzinho lindo, velho. Parabéns pro dono aí, viu, filho? Ele vive online aqui, ó. Aí. Olha aqui. G4. Esse aqui é o Gol Rally, né? Se eu não me engano, é o Rally. Aí, essas rodinhas, mano. Nasceu pra ser do Volkswagen Saveiro mesmo. Que ela casa com esses carros tudo, fi. Olha a frente aqui.
Não sei se ele modificou o para-choque ou se já vem aí. Comenta aí, família, se o Gol Rally já vem com esse, o para-choque desse jeito. Cara, tô falando tudo errado hoje. Esse aqui tem um somzão também, ó lá, na porta lá. Tem uma mala ali também. Da hora, hein, filho? Cê é louco. Vamos ver aqui. Olha o tamanho dessas rodas, filho. Tô achando que isso aqui é 19 ou é 18, viu? O astrazão. Caraca, que astro louco. A Paraty aqui, família. Agora essa frase aqui é a mais bonita, filho. Deus é pai. Aí sim, abençoada aí a surfzinha, galera. Surf fica linda, né, família? Essa tá linda também, ó. Se liga. Da hora, hein? Agora esse cara aqui me enganou, viu, fi? Colocou uma calota aqui, pintou de branco. Aí como é que ficou aí o palhozinho, fi? E esse é o duas portas, né, velho? O bicho fica lisão. Lacrou na G5. E pronto, fi. Aí. É, galera. Golzão. Esparrado também. Vocês estão brigando aí, é, velho? Mexendo na suspensão, né, mano? Ô, demais! Cê é louco, filho. Eu já pensei que era fixa, pô. Esse aí é fixa. É, fixa é o seu oi. Ei, abre a mala desse carro aqui pra eu ver quem é o dono. Abre aí pra eu ver. Esse aqui tem som, viu, família? Aí. E esse farol aqui de 10 mil? Aí, filho. Olha isso, filho. Eu queria botar pra tocar esse tempo. Pode abrir a porta aqui rapidinho? Pode abrir. Aí, família. Caralho, o cara fez tudo no 3D. Olha isso aqui, velho. Galera, em alto relevo isso aqui, velho. Alto relevo, ó. Caralho, todo no alto relevo, velho. Puta que pariu, mano. Que da hora. Desculpa o palavrão, viu, família? Desculpa aí os de menor. Rapaz, eu vi que ele fez o nome da loja dele ali em alto relevo, hein, velho. Celo, é 6, mano. Cadê os polícias? Cadê os polícias? Queria ver tocando isso aqui, mano. Ave Maria. Eu vou olhar pro lado esquerdo. Não, 2 minutos. Não, 2 não, mano. É 20 segundos. Oxe, aqui. Já vi. Caralho, velho. Botou um aquário aqui, velho. É do Lelis. Ah, do Lelis. Só falar e ligar. Viu lá, ó. É, o bicho é bom. Brotou lá. Caralho, que da hora, mano. É, não. Rapaz, a lojinha trabalha bem, hein, velho. Cê é louco, mano. Gostei demais, filho. Pode fechar aí, filho. Não pode tocar mesmo lá e lá. Só foi falar deles. E eu ia querendo influenciar, né, mano? É, toca aí eles. Lá de aí embaçar aqui. Ô, oh, aqui tá dando multa por causa de som, não? Demais. Pra caralho? Um atrás da outra. Só eu tomei as três. Você tomou as três? Ixi, aqui. Quem é o dono da Brasília? Tá aí não? É, filho, deu polícia no rolê aqui, mas ainda bem que nós não ligou o som, viu, filho? Ave Maria. Aí, a bichinha aí, ó. Essa aqui fica massa no Hot Look, filho. Isso é louco. Essas rodas aqui, galera, pra quem não lembra, foi aquelas rodas que a gente colocou. Olha lá. Foi aquelas rodas que a gente colocou no carro do Geraldinho, pô. Essa aí é minha Hot Look. Essa é doida demais, e pô. Aqui tem um Hot Phone, ó. Cadê? Pega aí. O Hot Phone, mano. Deixa eu ver aqui. Caralho, olha o celular do cara, meu irmão. É o Hot Look e a Hot Phone. Esse tá doido, hein, filho? Cheio de terra, mano. Esse aí tá Hot Look mesmo. Tu viu o iPhone 12 do moleque, filho? Ave Maria, filho. Aí o G4zinho aí, Rally também, igual aquele outro lá, só que aquele outro é branco, né? Branco? É, não lembro mais a cor não, filho. Aí. Família, deixa like, hein, velho, porque merece, esse vídeo merece, viu, filho? Deixa like ou não deixa like? Deixa like, deixa like. Deixa like, né, velho? Pô, merece, os moleques merecem, filho, não é pra mim não, os moleques merecem, aí, ó. Aí sim.
Agora essa saveira aqui dizem que é a mais famosa que tem aqui. Quando eu penso que a família do canal acabou, tem mais carro aqui desse lado. Aí. E vai até lá na frente. Olha o Corsinha aí, ó. Só o outro, tem um golzinho, um golzão lá na frente. O bagulho é doido. Família, no final do vídeo aqui, já quero agradecer a galera de Caldas Novas aí pela recepção foda toda vez que eu venho aqui, filho. E hoje tava mais cheio do que a primeira vez. Pois é. Então a gente vê, né, mano? A turma gosta representou, mesmo, representou, né, no 12. E a galera gosta do canal, né, mano? Então eu fiquei muito feliz por isso mesmo. Todo mundo admira você bastante pelo trabalho, ué, que você vem fazendo e tudo mais. Né? Isso é louco. Vamos lá, tava conversando com ele aqui, galera, que eu vou escolher um dos carros aqui e outros. Ele vai me mandar foto, vai me mandar umas paradas. Eu vou escolher uns carros pra poder fazer o Projeto Insanos. Eu não tô escolhendo os carros, galera, por ser um carro melhor do que ninguém. Eu tô escolhendo pelo tempo que eu vou passar aqui, então não vou conseguir filmar todos os carros. Filmar um projeto de cada vez. Mas eu, não vai ser a primeira vez que eu vou vir sem pra filmar. Sem contar que você vai vir outras vezes. É, né? Eu vou vir outras vezes. Então essa vai ser a primeira pra vir filmar os Projetos Insanos aqui. Ele tá fazendo isso porque tá vendo, tipo assim, todo mundo gosta do canal dele, tudo mais. Ele sempre vem aqui pra não vem a trabalho e tudo mais. É, eu venho pra descansar. Sempre pra descansar. E querendo ou não, a gente tem que respeitar também, porque o cara trabalha, quer tirar um dia de descanso. É. Tem que trabalhar de novo. Então, galera, eu vou vir pra trabalho, mano. Se eu for pra algum hotel, alguma coisa, vai ser no final das filmagens e eu ficar um dia lá. Mas vai ser pra filmar o carro da galera, beleza? Combinado? Beleza, combinado. Tamo junto. Obrigado, se inscreve no canal. É, deixa o seu likezão. Valeu!